Como foi o julgamento de Jesus? Primeira parte. Comentário de Mari Persona. Um pouco antes, o Senhor tinha... Quando o sacerdote interroga o Senhor, no versículo 19, e o sumo sacerdote interrogou Jesus acerca dos seus discípulos, da sua doutrina, Jesus lhe respondeu: eu falei abertamente ao mundo. Eu sempre ensinei na sinagoga e no templo, onde todos os judeus se ajuntam. E nada disse em oculto. Para que me perguntas a mim? Pergunta aos que ouviram o que é que eu lhes ensinei. Eis que eles sabem o que eu lhes tenho dito. Quando nós vamos em Mateus, capítulo 26, versículo 59, é a mesma ocasião aqui, é o mesmo acontecimento, só que outros detalhes são acrescentados. E nós vemos o que tinha acontecido, no versículo 59. Ora, os príncipes dos sacerdotes e os anciãos e todo o conselho buscavam falso testemunho contra Jesus, para poderem dar-lhe a morte. E não o achavam, apesar de se apresentarem muitas testemunhas falsas. Mas por fim chegaram duas e disseram: este disse, eu posso derribar o templo de Deus e reedificá-lo em 3 dias. Esse diálogo aconteceu provavelmente antes disso que, ou depois disso que o Senhor Jesus fala no versículo 21, para que me perguntas a mim? Pergunta aos que ouviram. Ou seja, pergunta a essas falsas testemunhas. E elas, na verdade, se apresentaram, obviamente, distorcendo o que ele falou. Não, eles tentaram de toda maneira, além de, como o irmão mencionou, né, eles tiveram todo esse cuidado de se guardar para a Páscoa, mas ao mesmo tempo eles estavam procurando falsas testemunhas para acusar o Senhor. Isso é bem típico da religião. A religião, ela tem os seus escrúpulos naquilo que lhe convém, mas naquilo que não convém não tem escrúpulo algum. Nós, quando a gente lê as histórias da Inquisição, por exemplo, nós vemos as pessoas sendo condenadas assim sem qualquer fundamento, sem qualquer justiça, sem qualquer acusação sólida. Teve só um brasileiro que foi levado para Portugal e condenado lá, baseado em denúncias, porque durante a Inquisição, quem denunciasse o herege ganhava uma parte dos bens dele, porque todos os seus bens iam para a coroa e para a igreja. Eram divididos entre o poder secular, o poder civil e o poder religioso. Então era um grande negócio encontrar o máximo de hereges, porque o faturamento aumentava, a receita aumentava. Quanto mais herege, mais bens a igreja conseguia receber, no caso a igreja católica, e também a coroa conseguia receber. E teve um brasileiro, que ele foi o único perseguido, não sei se ele foi morto ou se ele acabou morrendo na prisão, porque levaram para Portugal para ser julgado pela Inquisição, baseado simplesmente na denúncia que ele chegava em casa do trabalho e lavava os pés. Então, como ele lavava os pés, consideraram que ele era judeu, que ele estava fazendo oblações judaicas, e assim ele estaria negando a fé católica e tudo mais. Então, a religião, ela vai sempre procurar argumentos totalmente inválidos, injustos, para acusar. E eles procuraram aqui testemunhas falsas. E o Senhor fala: pergunta aos que ouviram o que eu lhes ensinei. Eles não conseguiram achar um que falasse alguma coisa errada. Mas esses apresentaram, falaram uma coisa que ele realmente disse, só que fora do contexto, e usaram disso, então, para condená-lo. É interessante que quando ele fala isso, no versículo 22, e tendo dito isto, um dos criados que ali estavam deu uma bofetada em Jesus, dizendo: assim respondes ao sumo sacerdote? Respondeu-lhe Jesus: se falei mal, dá testemunho do mal. E se bem, por que me feres? Ele não tinha de maneira alguma desrespeitado o sumo sacerdote. Ele não tinha, nenhum mal saiu de sua boca. Nós encontramos isso na palavra de Deus. Nunca o Senhor falou alguma coisa que não fosse exatamente a verdade, e a mais pura verdade. Ele nunca falou nada que fosse pecado, que fosse... de alguma forma, transgressão em palavras, como nós fazemos todos os dias.
Eu acho que eu não termino um dia sem ter falado alguma coisa que não era exatamente a verdade. Eu não sei se com os irmãos acontece isso, mas eu acho que todo ser humano está sempre falando alguma coisa que não é exatamente a verdade. Hoje eu estava ouvindo uma entrevista no rádio e o jornalista perguntou para uma mulher que tem um cargo político. Ele fez uma pergunta e foi muito interessante, porque ela respondeu, respondeu, respondeu e não respondeu, porque a resposta comprometeria. Mas ela falou um monte de coisa muito interessante, muito bonito, muito válido, mas juntando tudo, se a gente perguntasse, ela respondeu a pergunta dele? Ela disse sim ou não para a pergunta dele? Não, ela não disse. Ela não respondeu. E sempre que alguém começa uma resposta, e principalmente se começar com a frase, bom, veja bem, pronto, falou veja bem, ele não vai responder. Ele vai enrolar e não vai responder. Isso é típico do ser humano. Nós distorcemos, desviamos da verdade. Nós vamos ver mais para frente Pilatos usar disso. Mas aqui neste ponto, quando o Senhor Jesus é ferido e ele responde, ele não comete qualquer pecado. Ele jamais, pensa assim, uma pessoa que jamais precisou voltar atrás e falar assim, desculpa. Ele nunca precisou pedir desculpas, o Senhor. Nunca. Jamais, uma pessoa jamais precisava, não que nunca tenha pedido desculpa porque nunca se desculpou. Não, uma pessoa que nunca precisou pedir desculpas porque ele não tinha pecado. A sua vida era perfeita, as suas palavras eram perfeitas, tudo que ele fazia era perfeito. Tudo, absolutamente tudo. Mas quando nós encontramos um homem que é um dos cristãos, que é dos mais conceituados, né, mesmo do ponto de vista de Deus, aquele que era o maior dos pecadores, mas que Deus usou ele justamente para trazer as mais preciosas verdades a respeito da salvação pela fé, também a respeito do corpo de Cristo, e esse é Paulo, lá em Atos capítulo 23, nós vemos Paulo numa situação muito semelhante a essa do Senhor. E aí a gente vê bem o contraste entre o Senhor, o homem perfeito, porque Deus e homem, sem pecado, sem a possibilidade de pecar, sem a possibilidade de cair em qualquer tentação, sem ter qualquer resposta às tentações. E aqui nós vemos Paulo, um homem como qualquer um de nós, um homem sujeito às mesmas paixões, como era Elias e como era qualquer um desses santos da palavra de Deus. Capítulo 23 de Atos, e pondo Paulo os olhos no conselho, disse, varões e irmãos, até o dia de hoje tenho andado diante de Deus com toda a boa consciência, mas o sumo sacerdote Ananias mandou aos que estavam junto dele que o ferissem na boca, deram um tapa na boca de Paulo, ou um soco, né? Não diz aqui o que era, mas feriram Paulo na boca. Então Paulo lhe disse, Deus te ferirá, parede branqueada, tu estás aqui assentado para julgar-me conforme a lei, e contra a lei me mandas ferir? Aqui o sangue subiu na cabeça de Paulo. E o que acontece então? E os que ali estavam disseram, injurias o sumo sacerdote de Deus? E Paulo disse, não sabia, irmãos, que era o sumo sacerdote, porque está escrito, não dirás mal do príncipe do teu povo. Paulo tem que se retratar, porque ele é um homem falível, ele é um homem imperfeito, e ele realmente havia transgredido um dos preceitos da lei, que era jamais falar mal de um príncipe do povo. Por mais errado que estivesse o príncipe, ele não podia se dirigir a um príncipe de maneira agressiva daquele jeito, de maneira falando mal do príncipe. Mas aí logo em seguida, nós vemos Paulo agora usando um outro estratagema, porque ele é um homem. E Paulo, sabendo que uma parte era de saduceus e outra de fariseus, clamou no conselho, varões e irmãos, eu sou fariseu, filho de fariseu, no tocante à esperança e ressurreição dos mortos, sou julgado. E havendo dito isto, houve dissensão entre os fariseus e saduceus, e a multidão se dividiu, porque os saduceus dizem que não há ressurreição, nem anjo, nem espírito, mas os fariseus reconhecem uma e outra coisa. E originou-se um grande clamor, e levantando-se os escribas, etc., contendiam. Aqui a gente vê novamente Paulo usando de uma forma humana de tratar a situação. É importante quando nós lermos o livro de Atos, nós entendemos que nem tudo o que os primeiros cristãos faziam ali estava correto. Eles também cometiam erros, eles também tinham seus defeitos, suas falhas, por isso que
chama-se Atos dos Apóstolos, né? São os atos, são as coisas que aconteciam. E a gente tem que discernir exatamente quando eles estavam agindo de maneira correta, quando não estavam agindo de maneira correta. Mas aqui, o Senhor, como em todas as situações e ocasiões, ele age de maneira corretíssima, né? Porque é Deus, ele é perfeito. É interessante também que esses mesmos judeus, né, que tinham tanto escrúpulo em se manter puros para não se contaminarem, para poder comer a Páscoa, e ao mesmo tempo estavam procurando testemunhas falsas, e ao mesmo tempo criavam mentiras, né, porque quando eles vão falar aqui para Pilatos, eles levantam a acusação que ele se diz rei dos judeus. E obviamente essa acusação fazia muito sentido para Pilatos, porque era uma acusação de rebelião política, né, de querer tomar o poder. Aí esse aí está dizendo que ele é rei. Como é que você fica aí, Pilatos? Como é que fica Herodes? Como é que fica essa turma toda? Ele está dizendo que ele é rei, né? Mas entre eles, judeus, a questão não era o problema dele falar ou não que era rei dos judeus. O problema era o seguinte, que ele se fazia filho, ele se declarava filho de Deus, fazendo-se assim igual a Deus. Essa era a heresia que eles estavam julgando. Mas, obviamente, isso aí não faria muito sentido para Pilatos, mas fazia sentido dizer que ele se declarava rei. E ele, efetivamente, ele confirma isso. No capítulo 30, no versículo 33 de João 18, tornou, pois, a entrar Pilatos na audiência e chamou Jesus e disse-lhe, tu és o rei dos judeus? Respondeu-lhe Jesus, tu dizes isso de ti mesmo? Ou disseram-te outros de mim? E agora ele confirma, em seguida ele confirma que ele era rei. E os judeus, todos cheios de escrúpulos, em não querer se contaminar para guardarem a Páscoa, porém sem qualquer escrúpulo entregá-lo a Pilatos, usando da acusação que fosse mais conveniente para que ele fosse condenado, e também aparentemente cheio de escrúpulos, quando eles falam assim, a nós não nos é lícito matar pessoa alguma, no versículo 31, né? É, não era mesmo. Segundo a legislação da época, o único que podia condenar alguém à morte eram os romanos, porque eles eram os donos do país no momento, eles eram os invasores. Os judeus estavam sob o jugo, sob o domínio romano. Então a morte romana era a morte por crucificação. Por crucifixo. A pessoa era pregada na cruz, essa era a condenação, essa era a cadeira elétrica dos romanos. Essa era a pena de morte romana, era a crucificação. Mas a pena de morte judaica era o apedrejamento. Só que aqui eles não apedrejam Jesus. Eles não apedrejaram. Por quê? Eles vão apedrejar Estevão depois. Por que não apedrejaram Jesus? Visite respondi.com.br. Visite também 3minutos.net.